E olha só, hoje nós começamos o TBC Agora trazendo reflexos da guerra no Oriente Médio. Todos, né, a gente está acompanhando aí essa situação que os judeus e árabes estão enfrentando. E a nossa equipe de reportagem conversou com uma família de palestinos que mora aqui em Três Lagoas e tem acompanhado com muita apreensão o clima de guerra no território da Faixa de Gaza, né, que está sob ataques aí do exército israelense. O repórter Emerson William produziu uma reportagem e conta pra gente agora essa história, né, de sofrimento que atravessam gerações. Vamos conferir agora na reportagem. Um conflito geopolítico que tem durado mais de 100 anos, marcado por violências brutais e incontáveis violações de direitos humanos. Diversas gerações familiares convivem com os horrores causados por uma guerra que parece não ter fim. De um lado, palestinos afirmam lutar pela liberdade de viver em um território que residem há mais de 1000 anos. Do outro, estão israelenses que alegam se defender de uma ameaça classificada, em suas palavras, como terrorista. Quem tem condições ou recebe permissão para poder sair da região de conflito, se refugia em países de todas as partes do mundo, como o Brasil. Em Três Lagoas, há 12 anos, vive a família do seu Omar, Dona Naif, e seus filhos Mohamed, Ahmad e Samara, que está na Alemanha. Todos eles têm descendência direta do povo palestino. Omar é naturalmente brasileiro, filho de um casal palestino-libanês. Sua família, assim como muitas outras que foram expulsas de suas casas, se refugiou no Brasil temendo o avanço do conflito. E por aqui permaneceram. Naif é nascida na Palestina. A família dela se refugiou no Líbano quando ainda era pequena, após ser expulsa de onde vivia no norte do país. Lá, ela cresceu com os irmãos até todos precisarem fugir novamente, temendo pela própria vida. Os irmãos de Naif estão vivos atualmente e hoje se encontram em diversos cantos pelo mundo. O marido Omar relembra a história vivida pelos familiares dele e de sua esposa, que foram expulsos dos lares apenas com as roupas do corpo, sem poderem levar nada. Foi em 1948, na Palestina, que meu avô vivia lá. Meu avô que vivia lá e também os pais da Naif também viviam lá. Os pais da Naif, os avós dela, viviam lá. Aí é onde teve a expulsão maciçamente da população através de massacres. Entendeu? Eles juntavam as cidades, a população toda, numa praça, e trazia pessoas e matava pessoas violentamente na frente dessas multidões e dava prazo. Por exemplo, 48 horas, se vocês não saírem, nós viremos para matar todos vocês. Eles afastam o palestino para evitar que eles voltem a criar mais fôlego para a resistência palestina, para retornar a Palestina aos palestinos, que está tendo esse conflito aí. Até hoje, a família de Naif guarda recordações como chaves e moedas do lugar onde viviam, na esperança de um dia retornarem ao local de origem. Entre os anos de 2000 e 2011, Omar e a família retornaram ao Líbano. Ele havia conseguido um emprego em uma indústria automobilística no país. Em julho de 2006, Israel realizou ataques no Líbano, o que ficou conhecido como Guerra de Julho, com duração de 33 dias, vitimando mais de 2 mil pessoas, entre elas 7 brasileiros. O local de trabalho de Omar foi bombardeado e a família se viu em apuro. Foi então onde ele decidiu colocar uma bandeira do Brasil em casa e no carro, para não serem atingidos pelos bombardeios. E usou dessa vantagem para levar ajuda humanitária a quem precisava. Onde eu colocava a bandeira do Brasil em cima do carro e eu ia para recolher leite, para distribuir para as pessoas, para quem tem crianças, para eu catava, por exemplo, pepino, verdura, para distribuir para as pessoas. Então, ajudava dessa maneira. Quando voltou ao Brasil em 2011, após realizar uma cirurgia na coluna que o impediu de trabalhar na fábrica no Líbano, Omar e a família vieram para Três Lagoas e abriram um restaurante especializado em comida árabe. Anos se passaram, mas as relações que criaram naquele período permanecem até hoje. Mamun, amigo da família, também é brasileiro e de descendência libanesa.
ele está aflito com a proporção que os bombardeios em Gaza estão tomando. Durante a entrevista, Omar conversou com um amigo. Shulwada, como é que está a situação? Está tudo bem com você? Está bom, graças a Deus. Está bom. Está indo. Está tranquilo? Está tranquilo, né? Ah, não sabe a hora que vai explodir. Tá num barril de pólvora. É, se ficar o bicho pega, se o bicho come, e por aí vai. Ao contrário, tá difícil aqui, viu? Tá difícil. Desde o dia 7 de outubro, Israel e Faixa de Gaza estão em mais um conflito. O Hamas, um grupo paramilitar da Palestina, assumiu o ataque que vitimou mais de 1.400 pessoas em Israel e deixou outras 5 mil feridas. Em um contra-ataque, o exército israelense já matou mais de 8.700 pessoas na Faixa de Gaza e mais de 22 mil estão feridas. Mais de 3.600 vítimas são crianças. O abastecimento de água e energia na Palestina, que depende do governo israelense, está em falta, prejudicando também os hospitais que recebem as vítimas. Omar vê esta guerra como uma forma de tirar a liberdade do povo palestino. Eles queriam destruir o que gera economia para um país. Inclusive, tem uma disputa agora por causa do gás, que alimentou mais para essa guerra acontecer mais rápido possível. Porque eles querem dominar o gás e petróleo do Oriente Médio a benefício do Ocidente, depois da guerra da Ucrânia. Porque o gás da Rússia não vai mais para a Europa. Eles precisam de uma alternativa. Então, eles querem dominar o Oriente Médio através do Estado sionista de Israel para puxar toda a riqueza do Oriente Médio a benefício do Ocidente. Agora, o exército secreto palestino, que é a Hamas, nome sigla Hamas, que eles querem fazê-lo na propaganda ocidental como se fosse o Estado Islâmico, que não é, ele está lutando pela libertação da Palestina do Estado sionista. A família de Omar tem relatado sofrer represálias e ataques verbais publicamente em Três Lagoas, sendo motivados pelas vestimentas de Naif e pelo culto da religião Islã. Desde 2022, a xenofobia e o racismo religioso são crimes no Brasil. A pena para quem comete este ato pode ser de até 5 anos de prisão e multa. Omar pede para que as pessoas sejam mais abertas e respeitem a diversidade cultural dos povos que habitam na região. Apesar de considerar o intercâmbio cultural como um ganho para o mundo, ele sabe que a vinda de palestinos ao Brasil não foi uma escolha, e sim uma necessidade. A gente solicita que as pessoas sejam muito mais abertas para reconhecer novas culturas e abrangir para reconhecer novas culturas, para se aprimorar. Nós voltaremos. Nós somos povo resistente e lutaremos pela liberdade, tá ok? E não pela opressão. Nós lutamos pela liberdade. O que está acontecendo é a luta armada pela libertação da Palestina, encabeçada por Hamas, que é o exército secreto da Palestina, que aqui, entre aspas, eles põem como um grupo terrorista que não pertence ao povo. Ele foi eleito por 85% dos votos da população. Os palestinos não reconhecem o Estado de Israel como legítimo e alegam a prática de sionismo, que consiste em uma autodeterminação de um Estado político naquele mesmo território. A resposta é a criação de grupos paramilitares como o Hamas e o Hezbollah, que cresceram nos anos 90, como conta o historiador Rodrigo Fernandes. Hamas e Hezbollah são entidades políticas, filantrópicas, paramilitares, que nos anos 80 e 90 foram classificadas como terroristas pelos Estados Unidos e pela ONU, e que hoje, dentro do território árabe, garantem ali uma força de ação e de reação dos povos árabes que fazem fronteira hoje com Israel.
O historiador também avalia o conflito contemporâneo como uma política de desterro, motivada pelos mais diversos interesses. São dois lados com dois discursos, né? Então a gente vê que a história ela sempre é um amálgama de situações que faça com que se perpetuem essas condições até os dias atuais. Então o desterro foi uma coisa muito triste para os palestinos. Numa área que ele tinha em 1948, foi relegado para ele uma faixa de terra, né? Que não representa 25% de uma área partilhada em 1948. Né? Então, a situação é grave. Atualmente, o Estado da Palestina se configura em apenas dois territórios, localizados ao oeste de Israel, na faixa de Gaza, e ao leste do Estado, repartindo a cidade de Jerusalém.